O Resumo do Dia apresenta a entrevista do dia. O senador Blairo Maggi, hoje ministro da Agricultura do governo Temer, reuniu a imprensa para um bate-papo. Gostaria que o senhor esclarecesse a questão das licenças ambientais. A proposta é do senador Assir Gurgaz, mas a interpretação que está tendo fora é diferente do que a proposta diz. A proposta é muito clara. Ela está dizendo o seguinte, que não se poderá parar determinadas obras ou as obras que foram licenciadas pelos órgãos competentes. Então, tudo aquilo que foi licenciado e que foi estudado pelo órgão ambiental não pode depois pedir para paralisação essas obras. Numa situação só, por fatos supervenientes. O que é isso? Por fatos que você não estudou. Aí sim você pode pedir. Qual a opinião do senhor com relação à taxação do agronegócio, das commodities? Eu sou totalmente contra. O estado do Mato Grosso já contribui muito para a formação do PIB matogrossense. E também os outros estados que usam essa taxação, que dizem de taxação, é na verdade uma obrigação de mandar 30% da mercadoria que o estado produz para o mercado interno para que ele seja tributado. Goiás e Mato Grosso fazem isso. Só que o estado do Mato Grosso já manda para o mercado interno 40% do que produz. Portanto, 40% do que é produzido aqui já tem uma taxação. Se o estado não está conseguindo arrecadar o suficiente, ele tem que olhar aonde está a sonegação, onde foram dados os incentivos fiscais que são errados para a área de comércio, retirar isso para poder apertar a fiscalização e cobrar sobre os 40% que hoje vão para o mercado interno. Ministro, por que da alta do feijão? Porque faltou feijão. É simples. Produtor não pode fazer estoques de feijão de um ano para outro. Toda dona de casa sabe que feijão velho, feijão manchado, não dá bom caldo, não cozinha. Portanto, as nossas safras têm que ser sempre safras curtas, com a oferta e a procura. Muito bem, esse ano com problemas de seca e de chuva em alguns lugares em excesso, o mercado se desregulou, mas logo deverá entrar na normalidade. O senhor tem visto a questão de Mato Grosso, greve de servidor, governo não paga, o RGA? Eu passei pelo governo do estado de Mato Grosso, sei do grau de dificuldade que é. As despesas são crescentes e a receita não tem correspondido à crise econômica no país. Por mais que Mato Grosso vá bem no setor da agricultura, ele afeta, né? Afeta outros serviços e você tem uma contribuição menor dos outros serviços dentro do bolo tributário que o estado faz. Então, acho que o governo deve negociar com muita tranquilidade, com muita transparência com os sindicatos, mostrar a eles de que se não há possibilidade nesse momento de se repor todo ele, como isso deverá ser feito no futuro e cumprir com tudo aquilo que vai ser discutido para se refazer. Nós já vivemos essa história no passado, quando eu fui governador, cheguei em 2013, havia um passado, um volume bastante grande de recursos que os servidores não tinham recebido. Isso virou carta de crédito, virou ações na justiça, uma série de coisas. E depois nós acertamos todo o passado e lá foi criado então uma lei que obriga o Estado a repor as perdas inflacionárias para os servidores públicos, uma vez que acho extremamente injusto. O servidor não pode pagar por uma inflação, vamos dizer assim, né? Agora, se o governo não tem como honrar isso nesse dia de hoje, nesse período, ele tem que negociar com muita tranquilidade. Cartas na mesa, totalmente aberto, os sindicatos. Acho que uma boa negociação chega a um bom termo.